Fala aí, galera, beleza? Tô de volta aqui e, bom, eu tava dando uma farmadazinha básica em off aqui pra dar uma progredida, né? Raidei uma vila ou outra ali. Depois de pegar uns bagulhos, eu já vendi, obviamente. Já tô pegando e tô vendendo. Mas eu tava dando uma farmada aqui, roubando os vilas, atacando os bandidos e, bom, péssimas notícias. O rei declarou paz com os verdes. Eu tinha raidado, sei lá, acho que umas quatro vilas? Não sei, mas eu acho que era bom disso, as três, quatro vilas que eu consegui raidar. Uma foi de prata, que foi. Acho que foi essa. Deixa eu ver, peraí, é porque tá. É, foi essa. Eu raidei essa. Essa aqui eu não raidei, que essa aqui tem 70. Ah, não, raidei. Eu raidei essa aqui, eu raidei essa. E acho que essa aqui também. Essa eu não tenho certeza, mas essas três aqui eu sei que eu ataquei. E matei uns bandidozinhos aqui acolá, peguei uns recrutas, inclusive eles estão upando. Não, é esse aqui. É o lanceiro. Lanceiro e o recruta precisa de mais arqueiros, só tenho cinco arqueiros. Ou é seis? Então eu tô precisando muito mais arqueiro. E bom, voltamos no tempo de paz, né? Infelizmente, os Vikings estão muito em paz, cara. Eles estão em paz com todo mundo, pô. Fala sério. Tá muito ruim. Mas olha, eles estão pagando quase 4 mil de ouro pra a facção azul todo dia. É muita grana. Quem dera receber desse tanto aí. E bom, agora eu posso rodar por aí de boa. Bom, eles acabaram de ser atacados aqui, ó, pelo exército verde. Eu até fugi. Eles têm um exército de 470, eu acho, atacando esse castelo. Daí esse exército chegou aqui, eu tava junto. O exército chegou pra você, mano, eu vou cair fora. Na hora que eu saí, eu cheguei mais ou menos aqui na vila, eles atacaram. E na hora que eu passei pela vila, cheguei mais ou menos aqui, foi quando eu comecei a gravar, quando eles pediram paz. Ainda bem que eu caí fora. Eu ia ter perdido tudo. Opa, Garrus, Império do Oeste, concede o castelo de Torres a Satares com o conselho dividido. Ah, tá, eles deram um castelo a alguém do. Provavelmente isso aqui. Nem vi, na verdade. Nem vi o nome. Deixa eu ir Vacheg lá. Cara, minha influência não tá melhorando muita coisa, não. Porque como eu perco um por dia. Por causa que eu sou mercenário, eu tenho que chegar nível 2 para virar um vassalo. E é por isso que eu tô farmando bastante. Eu não tô conseguindo influência. Influência, pelo que eu entendi, você vai usar quando você fizer parte do. Rapaz, bem que isso aqui era uma boa para me pegar, mas eu vou vender, foda-se. Você vai usar quando você for um vassalo. Então você tiver seu próprio reino. E daí você. Aparentemente, né? Você. Essas votações que teve ali do castelo, por exemplo, do conselho dividido. Eu posso usar influência pra melhorar a chance de eu ganhar o castelo ou a cidade, tá entendendo? Vaga Daura. Vaga da Aurora. Cara, 72 de golpe. Ela é lenta. Não, não é. Não é muito lenta ela. Não, vou tentar. Droga, eu dei quando eu tô de arco flash. Ah, miséria! Ele tava mirando no outro e me acertou. Ah, droga. Rolando. Eu sou do grupo azul, tá todo mundo em pé ainda, o time azul. Acertou o cavalo, ué. Ah, miséria! Soldado Sturge.
Droga, ele não foi. Ele não foi de novo. Acertei. Droga, adiantei demais. Escudo. Ah, por pouco. Mano, que luta chata, doido. Vem logo aqui, miserável. Ah, desgraçado, mano. Acerta. Vesgo do caralho, até eu tenho acertado. Quase acerto o meu. Acerta esse maluco, doido. Aê. Cavalo. Vou tentar apostar aí, mano. Ah, tem um de lançamento. Tá. Passou por cima da cabeça dele, Olha, olha aqui. Ó, eu vou deixar ele se matar lá, que daí, né? Eu só enfrento um. Você aposta em quem? Eu apostei nesse cara aí, ó. Agora aposto em mim. De primeira, rapaz. Lanceiro pesado. Ele é bom com escudo. Esse cara aí deve ser um lobby, esse tal de rolar. Torneio terminado. Ganhei 1.300 do torneio, mas cara, essa espada é boa, hein? 900 ela vem, cara. Essa espada devia ser cara pra desgraça, hein, doido? Porque, ó, 63 de corte, o dano de golpe. Essa aqui é 84. Não, é 72. Ela é bem melhor. Ela é mais lenta, obviamente, porque ela é menor. Ela é 98. Essa é 89. Então ela tem certas vantagens e desvantagens, mas eu tenho quase certeza que a espada deve valer volta de uns 6 a 7 mil. Por ela ser maior. Eu queria um machado melhor que esse que eu tô, pô. Eu queria um mais comprido. Esse machado que eu tô é muito curto. Não, não vou comprar escudo, não. Esse 95 de dano perfurante, cara. Que maravilha, hein? Que maravilha. Deixa eu ver, eu tenho comida suficiente. Nossa, eu tô exagerado de comida. É porque eu ataquei tanta vila que eu tava meio que exagerado de comida agora que eu vi. 90 de grau, cara. Nossa. Eu acho que eu vou acabar vendendo essa espada. A não ser que eu acho um compêndio, deixa eu ver. Ah, tem um compêndio. Vá lá os 10 cirurgias. Em cirurgias na Academia Imperial em Licaron. Eu tinha muitos pacientes, ricos e influentes na cidade. Achei que estava salvo dos perigos e intrigas do Império. Mas um dia, é bom que quiser ler, é só pausar agora. Ah, peraí, ainda. Aqui. Quem quiser ler, é só pausar agora e dar uma olhada. Bora continuar. Ah, você também é vítima do poder imoral do Estado. Você quebrou seu juramento, a sua decadência não me surpreende. Alguém com você pode ser muito útil na minha companhia. Bora, ué. O cara que é bom em medicina, tá top. Deixa eu só dar fazer um bagulhinho aqui que eu esqueci. Ah, não, eu tô em cima já. Eu esqueci que eu tenho mudado a pessoa da minha câmera.
Ok. Começa a ter um nada pra vender. Branda. Ah, um cutelo. Comida tô de boa, vida tô de boa. Agora eu preciso achar alguém pra me atacar agora. Alguém pra me arranjar confusão. Menos 15% de peso de armadura, 10% de manuseio de arma a pé. 10% de manuseio de arma para as tropas a pé na sua formação. 4% de velocidade de movimento e combate para tropas a pé de categoria 3 acima. Cara, se eu fosse de uma mão, essa primeira seria bem útil. Seria bem útil se eu fosse de uma mão. Mas de duas mãos não vai mudar muita coisa não. Eu vou pegar esse manuseio de arma aqui que é bom pra minha infantaria. Então eu acho... Eu acho que eu vou ficar dando uma rodada por aqui até acontecer alguma coisa importante. Se acontecer alguma coisa importante, eu volto com vocês. Mas apareceu esse cara aqui agora, eu não sei quem é. Radagus, eu acabei de chegar na cidade, tipo, eu parei por uns 2 minutos só de gravar. Apareceu esse cara. Poliana, que bom te ver. Acredite ou não, eu estou falando. Acredite ou não, eu estou falando sério. Eu estava procurando você. Você fugiu? Cadê minha. Ah, era da história. I'll tell you everything. Ah, calma, espero que você tenha. We found your little brother and sister. But my former partner betrayed me. We came into his camp to negotiate the kid's release, and he seized us. What scum, eh? História, né? Even in this profession, double-crossing your comrades is frowned upon. Ele é um bandido, né? Se eu não me engano. Esse, pelo menos isso aqui é os bandidos que usam, né? I escaped. One of his men, quiser ler, só little guiltier um than the rest. I know where he is now. But in return, I will have the pleasure of killing that. Ah, you can't trust me. Splendid. But of course. Resgate sua família. Tava vindo aqui pra fazer esse torneio. Estandarte de escudo de ferro. O que é isso aqui? Vamos ver o que é que ele dá de bom. Aumenta quanto? Ah, dano de escudo, cara. Que bosta, hein? Pensava que era dano geral reduzido em 25%. Eita porra! Toma na cara, meu. Eita, quase que pega meu aliado. Toma na cara. Achei fácil. Trago pra todo cima. Morri. Os três meninos. Ah, sai fora. Ah, vacilo. Bom, vou achar onde é que... Ah, tá ali já. Bandidos da montanha. Bom, acho que o que eu tenho aqui agora eu já consigo atacar o... Esconderijo do bandido da montanha. Tem uns 6 legionários. Dá pra levar esses lanceiros pesados também. Dá pra levar. 50 de armadura. É, 50 de armadura. Dá pra levar ele. Além deles, cara... Acho que teria que ser arqueiro. Eu não tenho cavalaria nível alto ainda, não. É que eu tenho já sim, eu só não tenho é montaria de guerra pro meu pai eles. You finally arrived. I have a few things to. We have to be clever. He is a cunning fellow in a low and base kind of way. That you did. That. A guarda vai ter para atacar. Juntou mais um grupo de bandidos. Acho que eu consigo. Vamos ver. É, ele vai comigo. Ó, vambora. Droga, era pra ter tirado um arqueiro e botado mais um lanceiro. Olha lá eles, ó. Vixe, tem até cavalaria comigo, pô. Só bora. Não tem muito papo aqui, não. Droga, foi pro lado. Oi. Toma! Que flechada de primeira, hein? Miseráveis que vou dar flash. Ah, droga. Faz.
estão mais com porrada só, hein? Acho que não me passa assim, eu não vou nem conseguir acompanhar eles, que eu sou mais lento. Eu não tenho atletismo, pô. Ó, ó, tá acompanhando. Aí, vambora. Olha o tanto de arma. Ah, já, sério, só de peito. Com certeza. Olha o grupo acolá, ó. Tem uns 3, 4. Tem mais um cara ali em cima. Que tá morto. Ui. Tem mais um ali. 2. Muito alto. Muito baixo. O que sempre. Quase. Errei. Ia passar por cima ainda, mesmo assim. Morre ninguém não, doido. Da esquerda já era. Deixa eu chegar. Ah, droga. Opa. Ah, droga, quase. Um morreu e o outro já era também. Droga, acabou então. Opa. Bastards, you're the kid of my captives, right? I saw Radagos with ya. You know he can't be trusted. Radagon. Nah, there's no more talking. I'll do you the honor of dueling ya, and my men will stand down if you win. Ai, tá, se eu duelar, eu só mato ele. Se eu matar os outros, tudo deu, eu lucro mais, não? Eu vou ter matado mais gente, quer dizer, ah, deixa pra lá, vamos lá. Eu rostei, careca. Bora. Acabou. Ah, bandoleiro, ladrão da estrada, montanhês. Porra! Botas selváticas encerradas. Enceradas. Lança dentada. Vocês começaram a perder tempo, agora você é propriedade de Radagos. Opa! I knew you'd come. Oh shit! Damn, sister, nothing can stop you. Yes, we are all fine. Nós vamos. I'll take them to the nearest fortress. Meet me there later. Well, looks like we've gotten your. Don't let your conscience bother you about letting me go, by the way. Huh? Well, I dare to hope, I suppose. All right, then. I'm not going to grovel to you. So get it over with. Ah, pai. Tá morrendo também. Você nem quer. Você quer? Não. Mas, aparentemente, ele matou os pais do personagem e atacou... Oh, droga. Não. Eu quero medicina. O mais de XP que der pra botar em medicina eu quero. Pra me aumentar a minha cura, que eu demoro demais pra me curar. O Kaba disse que ia me esperar em algum castelo próximo. Cadê? Não tem missão dele, pô. Então é isso, bora pra cidade. Opa. Miserável, doido. O bicho tava invisível, ó. O castelo me casou com o Messui. Bom, acho que foi isso por enquanto a missão. Eu vou voltar a caçar alguma coisa que esteja acontecendo por aqui. Vou dar uma farmadinha e dar um volto com vocês. Rapaz, aparentemente o povo gosta de dar missão na hora que eu paro de gravar, né? Então foi assim, cara, eu parei o vídeo bem aqui, cara. Eu vim pra cá e já deu isso aqui. A Lística completou 15 anos e precisa dessa orientação, que é a Lística. Você deu a ela um presente especial.
Caramba, ela tem 105 de montaria, doido. Ô, louco. Rapaz, a mina é braba de cavalo, doido. É meus filhos isso aqui, será? Ou é irmão? Sobrinho, sei lá. Ela derrotou um instrutor de esgrima. Pô, o instrutor de esgrima é muito bosta, então, viu? Pra ser derrotado com a menina de 12 de arma de mão? Caramba. Arco e flecha. Cara, como ela tem montaria alta, ela vai ter bônus de. Não bônus, mas tipo, ela não vai ter debuff de arco. Então, vale a pena botar ela cavalaria e arco. E eu. Pera ainda. Como é que eu vejo. Investir. Opa. É o cara que salvei. Aí que tá. O que tá brilhando? Tá brilhando meu aqui, ó. Missão não tem nada. Por que ainda tá brilhando, velho? Cara, que desgraça é? Pois estava sem mãe e dizia o que tá errado, isso pra ele ter casado mal com seus pais. Pronto, reino. Plans, Polishop, três membros. Ah, eu contratei o cara da cirurgia e esse cara tá onde? Ele tá em Vacheg. Caramba, daí é porque ele disse que tá próximo, mas falta 4 aqui. Falta 16. Onde que eles? Fiodó e Alística, isso é o quê? Ah, irmão, irmão, ó. Irmão de Poliana. Deixa eu botar a broca pra ele, então. Deixa eu ver, ele tem 100 de cavalaria também. Ah, ele é forte. Não tá nada. Ah, só pro vigor. Resistenciamento tem um. Inteligência. Nossa, tem um de vigor, mano. Uau. Então, ele é inteligente, então. Ó. Ele tem inteligência nível 4 já. Bota inteligência 5. Ele vai ser o engenheiro. Ela vai ser pro combate, então. Não tem o que fazer, já que ele tem uma build muito bosta já do início. Intendente, tática, arma de aço, não. Começa também não, vou botar ele de engenheiro. Médico, eu tenho mais nível que eu e eu tenho um cara especializado em medicina, então não adianta nada pra mim. O que que tá piscando, cara? Eu tenho um toque esses bagulhos ficar piscando aqui na minha tela. Ah, desce, não tem nada, não tem nada. Pra garantir que não tem mais. Ah, agora sim, com um desses aqui. Sumir agora. Bom, vamos lá. Eu com certeza vou receber alguma coisa na hora que eu parar de gravar. Vamos lá. Bom, eu não disse? Eu acabei de pegar essa missãozinha aqui de escoltar essa caravana. E eu recebi. Ué, peraí, aqui. E eu recebi um mensageiro pedindo pra casar o meu irmão com essa mina. Zaverena se juntará a Polishop. Você ganha mais 10 de relação com os Ormidoving, que é calculista, mas o calculismo representa sua capacidade de controlar emoções e interesses de longo prazo. Ele é calculista e destemido. Ela é uma porcaria. Acho que eu vou recusar. Eu não sei se. Ah, ele vira um Lorde? Quer dizer, não sei se é já um Lorde. Bom, ela se junta ao meu grupo, então. É, vai, vai, vai. Eita, mas é feia, hein, doido? Thank you.
esse computador. É, agora acabou. Pra quem quisesse ver, eu já deixei aí já pra quem quisesse ver como é o casamento. E é isso, né? Pô, tá falando outro? Ah, tá. É a vista que ele se casou. 15 saqueadores, ó. Ô, miserável. Outro 15 saqueadores, mano. Tá, bora então. 15 saqueador, pô. É nada. Assim, eu botei uma armadura melhor no meu cavalo, se era melhor. Pra ele tomar mais porrada sem morrer. Ele tava precisando. Toma! Toma! Dragon Rei. Ui! Ui! Olha aqui, rapaz, volta aqui, rapaz, volta aqui, rapaz. Vai não. Eu tô ficando cheio de prisioneiro. Tem que levar na cidade. Ah, tudo lá na cidade, né? É, tudo lá, tudo lá. Vou vender eles tudo, hein? Deve dar uns 500, 600, talvez. A arena lá. 706. Olha aí, rapaz. O melhor lucro até agora. A zagaia de lâmina larga. Isso parece ser um... de duas mãos. Ah, não. É lança. Tá bom, na verdade, né? Você joga. É, o parceiro. Tá pronto pra perder? Se funciona, acabou, né, ué? Tá. Morreu. Vamos, cara, me ajuda. Tá as costas verdes, filho. Aê. Cadê a lança? Drago. Ui. Errei. Errei. Eu sou mais vezes que eles, doido. Ai. Boa. Errou. Otário. Deixa eu ver, essa lança serve de coxa? Não. Vem, puxa, vem. Não dá pra acertar ele, mas dá pra acertar o cavalo. Mata o cavalo, mata o cavalo, mata o cavalo. Eu esqueci da minha vida. Esse cara vai perder, mano. Ele é um arqueiro. E ele é um personagem importante, o Rick. Eu disse que ele tem até armadura boa, dele. Oh, oh! Ah, doido. Podia ter sido a viravolta, ó. Vai, mano, eu confio. Eu tô até assistindo. Eu confio, eu confio. Eita, porra. Bora, agora, agora. Ai, ai, que decepção, mano. Oh! Ele nem atacou, nem sequer tentou atacar de feliz. Vai, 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 vai. Nossa, doido. Vai, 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 tá de frente, mano. Vai!
Eita, cabra burro! Monta no cavalo, desgraça! Ok, eu vou cansar. Oh, oh, oh! Ficou tão perto, cara! Ó, vem, não, vem, não, vem, não, vem, isso. Eita porra! Ó, ó, ó! Minha nossa, eu vou cancelar isso aqui, ainda não. O cara no cavalo é imbecil e o cara no chão é mais retardado ainda. Opa! Mas se. Eita caralho, nunca duvidei, pô, nunca duvidei. Nunca duvidei. E agora enfrenta o cara lá do cavalo que é imbecil. Ok, admito, esse torneio foi bem pedo, mano. Foi decepcionante esse torneio. Admito. Foi estúpido e sem graça. Os caras passaram meia hora indo pra lá e pra cá sem nem acertar nem um o outro. E eu ainda ganho essa porcaria. Eu queria ganhar um cavalo melhor, porque esse aqui que eu tô. Um cavalo de uns 20, 30 mil. Daí eu ia andar mais rápido no, na batalha. Ah não, essa ali é outra. Essa aqui que eu tenho que seguir. Segue ele! Vem, me ataca, vem! Ele tá atrás do avião? Não. Droga, o problema é esses aí. Esse grupo é enorme, 32. Isso que é o problema. On my command! Estão muito perto. Footman! Sails up! Archers! Ride up with me! Deixa eu acertar, caralho! Mano! Tá maluco? Os caras com machado de uma mão tem mais alcance que eu, porra! Olha! Tu vai! Aí! Drago, vai dar um arqueiro. Não acerta de jeito nenhum, dois. Fica aí, fica aí. Vai não. Tô com o devido. Droga. Ok, infantaria, vocês têm que ir pra cima. Não tá dando bom não isso aí não. Ixi, ainda bem que esse cara da lança na minha esquerda não atacou. Eu sabia que ia dar merda. Caravana, caravana. Peguei mais um arqueiro. E acabou. Ah, só perdi um. E um arqueiro treinado, que é nível 3, eu acho. Ó, tô com 16 de influência. Isso é o que eu tô. Subi nível de... Ah, foi cirurgião que subi nível. Esmagador, aumenta o manuseio de arma de uma mão. Aqui tá, eu poder... Que arma que tá, líder?
Acho que eu vou botar ele de chão e usando crossbow, que tem nível 30 já. Dá pra eu fazer isso. Caramba, ele tem 120 de medicina, doido. Ô, louco. Brabo pra caramba, hein? Aí sim, agora eu tenho um médico de verdade. Tem cheque pra ele. Ok, eu vou dar aquela arma boa a ele. Aqui a vaga da Aurora. 72 de dano, pega aí. Pega esse arco por enquanto. Não, não vou dar arco pra ele, não. Pega essa roupa aí que é melhor. Braçadeira que não tem, pitão bosta, bota melhor. E é isso por enquanto. Tem mais nada pra você não, nem escudo tem pra você. Mas é pobre. Opa, perdi um arqueiro e ganhei 5. Calma aí. Preciso de mais infantaria. Recrutar, só tem os recrutinhos, não tem os que viram cavalaria. Ah, bora vender tudo isso aqui. Tu. Ah, tem 50, eu tô ganhando acho que é 300 por dia que eu fico. Que a caravana sobrevive. Vender os prisioneiros. E esperar um pouquinho até acabar de sair. Vou acabar a missão. Cadê a caravana? Ele tá aí dentro? Ó. Não, seguir aqui. 12 saqueadores ali. Rapaz, é melhor ir mais à frente que eles se eu conseguir, não é verdade? Porque eles vão ser atacados. Ah, aí, não disse, ó. Eles vão ser Back off, atacados. stranger! Unless... Você se feriu. Oh! Caramba, doido. Aí, consigo agora. Droga, eu tava com 19% da vida só. A maioria já perdeu a velocidade toda aqui. Comerciante. É, perdeu um cavaleiro. É, perdi só o cavaleiro. Até porque, né, doido? Um cavaleiro contra um exército de cavalaria. É realmente difícil você sobreviver, tá ligado? 32 inimigos de cavalo contra você só. Soldado estúdio. Arqueiro vai pro crossbow, tudinho. Apesar dele ser lento pra atacar, mas ele é mais rápido. Ele tem mais precisão e dano. Subir de nível? Subir em medicina. Mais 5 pontos de vida. Recuperação 30% dos pontos de vida perdido após cada batalha. Cara, é bom, pior que é bom. Eu já vou sair da batalha com mais de 30% de vida. Ou eu recupero só 30% pra completar os 30, fechar em 30%. Então, dos dois, tem alguém vindo atrás de nós ali. Ah, esse escudo sai pra ele. 2.700, rapaz. Ah, esse escudo sai pra trás. Cavalo Carahan. Aí que tá, eu prefiro ganhar em arena, deixa eu ver. Ah, tem que esperar. Ah, eu tô com a vida baixa, na verdade. E eu tô sem comida agora que eu vim, ainda bem que eu chego na cidade. Ok. Tabardo branco sobre loriga da malha. Da armadura. É, 34. Tá
Rapaz, rapaz, talvez, talvez. Boa, valeu. Caixa de mim já era. Ainda bem que ele errou, porque o meu escudo não ia me proteger não, porque meu escudo tava pro lado. Droga, ainda tem um cara importante. Tem dois andares esse Yorick também. Draco passou por cima dele. Pega, pega, pega! Tá, vamos lá, então, vamos lá então. Otário! Aposto que eu tô chegando nas finais. Ajuda aqui, mano. Então e tu, vem. Vai, então eu como as costas dele, vai. Droga, a vida chegou. Ajudou, ajudou agora. Aê, agora nós se mata. Agora é x1, rapaz. Ui. Ui! Eita! Ui! Rapaz! O cara me ferrou, doido! Não, vou parar por aqui. Depois de uma humilhação dessa, caralho, não, parando por aqui. Fechando a vida por aqui. Valeu, galera. Espero que tenham curtido esse headshot que eu tomei aí. Até o próximo vídeo, caralho.